Chegamos agora na chamada Boca do Inferno. A Boca do Inferno localiza-se na costa da Guia, a oeste da vila de Cascais, em Portugal. O nome Boca do Inferno, que é atribuído a este local, deve-se à analogia morfológica. É bem possível que o local tenha sido uma antiga gruta. Com o abatimento das camadas superiores, a gruta terá sido destruída, restando uma enorme cavidade a céu aberto. Com características únicas, é um local de lazer, onde se pode desfrutar de uma paisagem divina e magníficos pôr do sol.
E aqui a gente encerra nossa visita na cidade de Cascais, com esses pontos turísticos maravilhosos. Pessoal, se inscreva no nosso canal, deixe o seu like e compartilhe o vídeo. Na descrição desse vídeo tem o link da nossa página no Facebook, além do nosso site oficial e do nosso Instagram, onde vocês podem ver mais sobre nossas viagens, dicas e também falar com a gente.